pisada. Tu entra de novo ou não? Porque daí querendo, se tu não pegar o gol, provavelmente teu head vai aumentar. Entendeu? Tem essa questão. Mas eu acho que a questão nem é a de entrar de novo ou não. Acho que a questão é tipo assim, ó, como que a gente tomou os 15%? Né? A gente só toma os 15% da verdade quando alguma coisa ali nos passou despercebida, entendeu? É muito difícil um jogo estar tá no padrão de back e a gente tomar os 15%. Normalmente a gente toma porque ou porque a gente errou a entrada, ou porque o jogo mudou e a gente ficou torcendo. É muito difícil o jogo no padrão de back dar os 15%, assim. Também estava esperando você dizer isso, foi o que imaginei, né? Quando a gente chega nos 15% é porque a gente já fez alguma entrada errada, já fez uma leitura errada, e daí então a gente pegou esses 15% cedo demais. É, o muitas vezes, até na maioria das vezes, não é a gente que errou, né? A gente não errou a leitura, não errou a entrada, mas muitas vezes o jogo mudou. O mais comum que acontece é o jogo mudar e o cara não fechar a posição. Isso é muito comum. Entendeu? A gente entrou no back, critério de back, show de bola, tudo certo. Estamos lá 2, 3% de head, não deu gol. De repente o jogo muda e daí o cara começa a torcer. Bah, vai voltar, daqui a pouco recupera a bola, daqui a pouco faz mais um ataque, vamos, vai, torce, o head já foi para 10, o head já foi para 15. Normalmente é assim, a gente perde a capacidade de analisar o jogo e começa a torcer. E aí o head vai indo, vai indo, vai indo, quando a gente vê deu 15, e se insistir vai 20. Normalmente é assim que a gente toma os 15%, quando a gente não vê o ponto de saída da operação. Não é tanto o erro da entrada, mas sim o erro da saída, entendeu? E fechar bem rapidamente, né? Porque se deixar correr um pouquinho, a odd subir já foi. Não, Júlio. Eu tô sentindo que tu tá muito preocupado com o mercado. O mercado não vai escapar. Ele vai estar ali, entendeu? Tu não pode é deixar o jogo te escapar. Tu não pode tomar um ataque e bah, ó, tomei um ataque. Tomei o segundo ataque. Tomei o terceiro ataque. Bah, os caras estão vindo fazer mais um ataque e eu ainda tô nesse back. Entende? E isso que a gente não pode deixar escapar. Entendeu? Aí que tá o grande erro. Se tu deixou escapar dois, três tickets no mercado, beleza. Isso é o de menos, entendeu? Mas o problema é quando tu deixa o jogo escapar. Que aí vai pro saco, entendeu? Aí tu começa a acumular risco. Aí tu vai começar a tomar mais head. Aí o cara começa a se perder, entendeu? Mas e essa questão de sair do mercado é tranquila. Olhou o jogo, viu, tem que fechar a posição. Vai lá no mercado, abre e fecha, entendeu? Com calma, Sim, de boa. eu quis dizer isso mesmo. Eu quis dizer o seguinte: se o favorito que a gente está em back, ele começou a tomar uma pressão, tomou a segunda, a gente tem que ser eficiente, tem que estar com a leitura de jogo apurada ali e saber sair realmente, porque senão a odd vai subir, não seria isso mesmo? Exatamente, tem que tomar atitude, vou fechar a posição, daí vai lá no mercado e fecha a posição realmente, entendeu? Chega lá no Isso aí. mercado, porque tem muita gente aqui que chega lá, vou fechar o meu back. Cara, digamos assim, o cara fez um back a 1,75, o mercado está lá 1,82 e perdeu o valor entrada. Daí já tomou os dois, até vou ter que fechar a minha. Daí o cara vai lá fechar no mercado, a posição está 1,82. Ele não fecha 1,82, ele bota 1,80 para fechar, para ter um headzinho um pouquinho menor. Daí vai tomar mais um ataque. O mercado de 182 vai para 185. Daí ele pega e bota stake a 182. Não é correspondido. Daí ele já toma mais um ataque. Daí stake já foi para 1,90. Daí o cara vai para 1,88. E assim o cara vai correndo atrás do mercado. Entendeu? Quando identificou no jogo que tem que fechar a posição, vai lá e fecha. E ponto final. Entendeu? Quando identificou no jogo que tem que fechar a posição, vai lá e fecha. E ponto final. Vai lá e fecha. E ponto final. You shall be.
pisadão.